Medrosa! Medrosa é você! Vem pra cima! Eu vou acabar com a sua raça! Ah! Ah! Agora você vai ver! Uma caverna! Agora você vai morrer! Ah, de novo não! Quem é você? Desista logo! Desista você! Qual? Meus ouvidos! Estamos a 20 quilômetros do vilão. O que é isso? Tem muitos deles aqui. Ali tem mais gente. Vamos pedir informação. Que foi? Eu já estive aqui. Para a gente passar por eles, nós temos que dar entretenimento, senão eles nos matam. Eu acho que eu tive uma ideia. Olá, hoje eu vou entreter vocês com o meu show. Vamos, essa é a nossa chance. Parece que chegamos. Desista! Nunca! Nando, você me salvou. Espera, como você fugiu de lá? Quando deu um intervalo eu fugi. Cara, a gente esqueceu o Jack no acampamento. Caraca, é verdade. Jack? Eu e Cal, a gente já explorou um laboratório que tinha cartas escritas pelo Jack. Que foi? Perderam a vontade de lutar? Eu vou voltar.
ajudar! Não acredito que derrotamos ele. Agora temos que esperar pela próxima ameaça que vier. Não importa qual for, nós vamos encarar.